Estação de integração com os trens da Supervia. Desembarque pelo lado esquerdo. E atenção como vão entre o trem e a plataforma. Transfer here for the Supervia trains. Exit on the left. Mais legal. Conforme resolução da Secretaria de Transporte, o Metrô Rio está autorizado a reter qualquer tipo de mercadoria comercializada ilegalmente dentro dos trens e estações. Não colabore com esta prática. Obrigado.